Oi, galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estou aqui na rua da casa da minha vovó. Frente pra casa aqui, gente. E a gente tá aqui num calçado, né? Porque se você tá no meio da rua, o carro vem. Fazer o que, Laurinha? Fazer o que você tá falando aí? Eu não sei nem o que que é. É assim, gente, hoje eu vou fazer. É tipo umas ginásticas. Eu não aprendi em balé, gente. Eu aprendi em casa mesmo, treinando, né, vovó? Isso, sozinha, né, Laurinha? Acho que é algo que vocês conseguem fazer. É virar assim pra trás, gente. E fazer andar. Isso é um pouco difícil andar. Mas eu consigo, gente. Eu queria mostrar pra vocês. Se você não conseguiu, gente, voltar ainda, mas daqui a pouco você já tá, gente, voltando, eu né? Eu não consegui voltar. O amigo lá da minha sala, gente, ele faz assim e volta com o pé pra cima depois. Eu não sei. Se eu não consigo nem voltar assim, imagina assim, né, gente? Então, e gente, vocês conseguem fazer essa dança? Então, agora vamos para o caso 7 e 5 do que a gente tá fazendo agora. Olha, gente, pra ficar mais fácil, como eu sei fazer assim também, mas eu... pra vocês que estão aprendendo, ainda mais fácil fazer. Olha, gente, tem assim, pode parar um pouquinho, uma nessa parede? Muito bem. Ó. Eu não consigo voltar, gente, de repente no chão. E assim, a gente com a mão aqui. Ou assim, gente. Assim. Agora eu vou andar. Ai, gente. É muito legal, gente. Andou um monte, Laurinha. Andou um monte. Eu não vou andar, só vou mostrar pra vocês se eu consigo voltar. É, gente, foi mais ou menos. Vou tentar de novo sem pôr a mão na terra. Com a mão no chão, né? Porque sim. Como? Vou tentar de novo. Mas eu já tô super feliz com o resultado. Um beijo grande, gente, eu consegui! Vamos para o vídeo de novo! É, gente! Esse vídeo foi bem curtinho, foi só para mostrar um negocinho que eu achei legal para mostrar para vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, se vocês sabem fazer isso, deixem embaixo nos comentários. Deixe seu like, gente. Eu queria fazer umas coisas, mas eu ainda não sei fazer. Nem isso eu sei, gente. Espacate. Eu não sei ainda. Abertura, né? Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo se você ainda... compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ative as notificações clicando no sininho. Um beijo muito grande a vocês e tchau, tchau! Thank you.